da perna. Não quer dar um passo maior que a perna, né? Tem muita gente aí que está dando um passo maior que a perna e não chega no final. Vai devagarinho. Se não chegou de uma vez, ainda espera mais um pouquinho, vai chegar. É. Não desanima. Não é porque o irmão está de marcação, porque isso ou porque aquilo. Não, é porque o tempo de Deus ainda não chegou na tua vida. O tempo de Deus é diferente do nosso tempo. Tem gente que acha que o relógio de Deus está condicionado ao nosso relógio. Engana-se. O relógio de Deus é diferente do nosso. Deus não tem calendário. Fala, mas faz 30 anos que eu estou na igreja. E aí? Para Deus, olha e diz assim, 30 anos? Para mim faz só 30 dias. Porque 50 anos na igreja, Senhor, eu estou 50 anos. 50? Como é que chega a 50 minutos? Deus não está nem aí para o nosso tempo. É glorioso, aleluia. Deus está aí para o tempo dele. E quando o tempo dele chegar na tua vida, não tem diabo, não tem demônio, não tem ninguém que vai. Pessoas que estão aqui hoje, que estão passando pelo deserto, que estão passando pela adversidade, que estão passando pelo dia mau, mas saiba de uma coisa, Deus está no controle de tudo. Deus está contigo neste deserto. Eu estive um tempo atrás em Araraquara e Deus falou comigo e disse, olha, eu te trouxe aqui porque eu queria falar contigo. Você me fala, Jesus. Ele disse, tu irás passar por um grande deserto. Eu pensei comigo, meu Deus, mas eu estou terminando de passar. Eu estou sentindo areia quentinha queimando meu tornozelo, meu guarda-reio. Deus disse, tu irás passar por um grande deserto. Porque a obra que eu tenho para realizar na tua vida é muito grande. E se faz necessário que você passe por este deserto. Mas não temas. Aleluia. Porque nesse deserto eu te tomo pela mão direita. E eu passo contigo neste deserto. Deus está falando com pessoas aqui. Através do que eu estou dizendo aqui. Deus está dizendo para você, não te preocupe, porque nesse deserto você não está sozinho. Não te preocupe, porque nessa adversidade tu não estás sozinho. Pode parecer que Deus se esqueceu de você. Mas a Bíblia diz, pode uma mãe esquecer do filho que amamenta, todavia o Senhor não esquece dos seus. Deus não esqueceu de você. Deus está aqui nessa noite para te abençoar, para abrir a porta que está fechada. Deus não se esqueceu de você. Você já ouviu aquele, aquela história que diz que um homem caminhava pela areia e de repente ele olha para trás e vê que não havia somente o seu par de pegadas, mas havia outro par de pegadas junto com ele. E ele caminhava e de repente ele percebeu que era o Senhor que estava com ele. Só que depois de um período de tempo ele olha novamente para trás e ele vê que já não existe mais dois pares de pegadas na areia, mas sim somente um. Então ele pensa consigo e diz, olha, Deus me abandonou. Deus me deixou sozinho. E quando ele diz essas palavras, o Senhor vem ao seu coração e diz, não, filho. Quando você olhou para trás e viu apenas um par de pegadas na areia, esse par de pegadas não era seu, era o meu. Veja bem, a Bíblia não diz que só as coisas boas. A Bíblia diz que todas as coisas, as coisas boas e as coisas ruins, todas elas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus.
Quando Deus falou comigo, disse que se faz necessário que você passe pelo deserto. Irmãos, tem coisas na nossa vida que é necessário nós enfrentarmos. Tem coisas na nossa vida que não tem como nós fugirmos. Existem situações na minha e na tua vida que a gente não pode dizer assim, ó, não vai acontecer não. A Bíblia nos alerta e nos diz, olha, urabacandai, que nós devemos estar firmes para que possamos resistir aos dias maus. Os dias maus virão na minha e na sua vida. Nós não podemos impedir o dia mau. Tem muita gente por aí ensinando errado. Você liga a televisão, está lá muitos pseudos pastores ensinando errado, ensinando a colocar Deus na parede, dizendo que olha, eu não tinha nada, agora eu vim para a igreja, eu estou com 3 carros, agora eu vim para a igreja, eu era um mendigo e agora eu vim para a igreja. Já começou errado por causa disso aí. Eu vim para a igreja. Igreja não salva ninguém, quem salva é Jesus. O erro já começa aí. Eu vim para a igreja. E agora eu sou empresário. Eu era mentindo, eu sou empresário. Só um parênteses aqui, irmãos. Me apresente um, por favor. Você conhece um desses? Você ouve os testemunhos do rádio, na televisão? Você conhece um desses? É igual o ganhador da Mega Sena, ninguém sabe quem é. É sempre alguém longe, é sempre alguém distante. Né? É igual aquelas mensagenzinhas do celular que você recebe, que mande um diga sim, você vai ganhar um iPhone, um Samsung Galaxy. Aí você manda. Aí você não ganha. Aí você não ganha, você pensa assim, ah, eu ganhei, mas porque alguém ganhou. Aí aquele outro pensa assim, eu não ganhei porque alguém ganhou. E o Brasil inteiro pensa assim, ah, eu não ganhei porque alguém ganhou. E quando vai ver, ninguém ganhou nada. Porque você não conhece a pessoa que ganhou. E a gente pensa que as coisas de Deus são assim. Vai de rua, joga para os caiores, sai para o céu, ali, vamos botar chave para o céu. Não, não é assim. Tem gente que está condicionada às coisas terrenas, achando que a bênção de Deus é só o carro, é só a casa, não, irmão. Deixa eu dizer uma coisa aqui que pode até alguém não concordar comigo, mas para ter carro e para ter casa boa, não precisa ser crente. Viu? Quantas pessoas que você conhece que não servem a Deus, mas tem dinheiro, tem casa, tem carro, tem tudo? Por quê? Porque trabalharam, porque compraram, porque adquiriram. Isso não é sinônimo de bênção. Dinheiro não é sinônimo de bênção. Sinônimo de bênção é ter uma vida com Deus. Aleluia! Sinônimo de bênção é numa chuvarada dessa, você ir embora de guarda-chuva dando glória a Deus. É você chegar lá fora, igual eu chegar no carrinho verde, e dizer, ô Jesus, que bênção, torcendo para que essa chuva não entre água dentro. Mas e daí, irmão? Que diferença faz? As coisas de Deus são diferentes. Aleluia! O tempo de Deus é diferente. Tem gente que pensa que Deus, que a bênção de Deus é igual a pipoca do micro-ondas. Você conhece pipoca do micro-ondas? Pergunta, pensa mesmo. Quem não conhece o pipoca do micro-ondas? Você abre o micro-ondas, coloca o pipoquinho ali dentro. Botãozinho. 3 minutinhos. Em alguns micro-ondas, 2,50, 2,30. Você abre, ouve o pipoquinho que ele tinha. Não precisou mais botar óleo na panela, não precisou mais acender fogão, não precisou mais nada. Rapidinho, 2 minutinhos. 2 minutinhos e meio. Uma média. A gente pensa que Deus é assim. Senhor, está aqui. Vou apertar o botãozinho aqui. Milagre. Vim para a igreja ontem. Saiu milagre. Que bênção. Olha, eu não tinha nada. Agora eu tenho 3 carros. Milagre de Deus. Milagre de Deus, irmão. A pessoa vem para a igreja e dizia assim, não, eu tinha 2 pães. Aí eu fui para a igreja e dei só um, porque o Senhor me ensinou a rebatir com meu irmão. Tem gente que pensa que Deus é igual o CDEX 10, o garotinho do correio. Você manda hoje, chega amanhã, no destino que você quiser, 10 horas da manhã. Pô, que bênção de Deus, CDEX 10. Fast food de Jeová.
Você passa lá e eu quero isso, isso, isso. Então eu só dá a volta e você pega lá. Você dá a volta, vai ter uma prontinha. Deus não é assim. Aprenda uma coisa. Se Deus fizer um milagre por mim e por você, Ele é Deus. Agora deu porém. Se Deus não fizer, Ele continua sendo Deus. Aleluia! É simples. Deus não precisa fazer nada por nós para ser Deus. Tudo que Ele faz é a misericórdia dEle, é o amor dEle, é a bondade dEle. Então não te preocupe, aquilo que Ele te prometeu, Ele vai cumprir. Porque a palavra diz que Ele não é homem para que minta, e nem filho do homem para que se arrependa. Eu posso te prometer algo hoje e não cumprir amanhã, porque eu sou homem, sou falho, sou pecador. Qualquer um dos senhores e senhoras que estão aqui pode prometer algo e não cumprir, porque somos seres humanos. Agora tudo que Deus promete, Ele cumpre. Mas amanhã você vai estar na bênção, você vai pisar naquela pessoa que você, você vai apontar o dedo para aquela pessoa, viu, você não me ajudou, agora eu estou aqui no palco e você está no meio da plateia. Isso é o evangelho que o povo gosta de ouvir, o evangelho que faz apologia à vingança. Aí, me desculpe, não vou se escandalizar, mas sabe que eu me indigno com isso, é que tem crente que recebe isso para ele. Com Jesus, isso mesmo. Aí já lembra daquele irmãozinho que está de bico lá, diz, isso, trata com ele, Jesus. Pensa na mão dele, Jesus. Oração de macumbeiro, como se Deus ouvisse isso. Irmão, Deus não está nem aí se está de bico com o teu irmão, não. Porque tem gente que acha que está de bico com o irmão. Deus não pode abençoar o irmão, porque eu estou de bico com ele. Não, Deus não pode, não, já se viu. Irmão, Deus não está nem aí para os nossos bicos. Deus não está nem aí, irmão. Agora tem gente que perde tempo com essas coisas. Tem gente que perde tempo, irmão, com tantas picuinhas, com tanta coisa jogada fora. Quando Jesus está voltando, as almas estão morrendo, as pessoas estão precisando ouvir uma palavra, as pessoas estão precisando de algo de Deus. O Senhor não é fácil, irmãos. O Senhor, ainda comentei hoje de manhã na escola bíblica com o irmão. Porque não é fácil você sair, não é fácil, irmão, entenda comigo, não é fácil você sair para a rua para evangelizar, não é fácil, é difícil, é uma missão árdua. Por quê? Porque hoje as pessoas estão armadas. Quando você chega para falar de Jesus, ela já está com três pedras na mão, já vai tocar em você. Mas por quê? Porque liga a televisão e vê o pastor lá que é falcatrua, o outro que voltou, o outro que mentiu. Aí então você vai pregar o evangelho, já está armado, ei, não quero saber se você gosta de pastor ladrão. Então, vem cá e diz, não é fácil. Mas Jesus não disse que ia ser fácil. Jesus disse, no mundo tereis o quê? Ah, eu pensei que ele disse que nós íamos dar uma limosa. Eu
pensei que ele disse assim, tudo bem. Não, ele disse, meu irmão, tereis aflições. Mas, não escutei, irmãos. Mas, tem de bom ânimo. Veja, compara comigo, não é o mesmo Deus que falou com Josué lá? Quando Moisés morreu, Deus veio na Josué e disse, o que foi? Moisés morreu, tudo aí? Levanta aí. O negócio agora é contigo. Moisés já foi. Deixa Moisés falar. Aí enterrei ele. Deixa eu falar. O negócio agora é contigo. Te esforça e tenha bom. Deus não pediu nada mais do que isso. Deus só pediu assim, ó. Tão somente esforça-te. Só nada mais. Tão somente esforça-te e tenha bom ânimo. Se você fizer isso, meu irmão, minha irmã, e daí eu sei, eu vou usar essa palavra não no sentido que hoje a mídia usa mais. Se você se esforçar e tiver bom ânimo, é o segredo do teu sucesso na igreja, na palavra de Deus, nas coisas de Deus. Sucesso espiritualmente falando, não me interprete mal. Não estou falando de outdoor da vida, de mídia, não estou falando disso. Estou falando de sucesso da igreja, as coisas de Deus. Se você se esforçar e ter bom ânimo, não olhar para o. Não, como diz aquele ditado, não chorar o leite derramado. Viu? Já derramou, já foi, olhar para Jesus. Paulo disse aos Filipenses, escrevendo, disse: olha, esquecendo-me das coisas que para trás ficam, prossigo para o alvo. Pelo prêmio da soberana vocação que está em. Fique de pé. Prossigo para o alvo. Prossigo para o alvo. Prossigo para o alvo. Leve isso no seu coração nessa noite. Eu prossigo para o alvo. Meu alvo é Cristo. Meu alvo é Jesus. Eu vou para a igreja para adorar Jesus. Eu não vou para a igreja para murmurar. Eu não vou para a igreja para ficar de bico com o irmão. Eu não vou para a igreja para falar mal de ninguém. Eu não vou para a igreja para criticar o fulano, o chicano. Eu não vou para a igreja para avaliar a mensagem do pregador. Eu não vou para a igreja para ver se ele usou a exegese, a hermenêutica. Não, eu vou lá é para adorar o Senhor. Se o irmão falar problema, se o irmão falar problema, eu não estou nem aí. O importante é eu adorar o Senhor. Eu vou adorar o Senhor. Eu quero orar por você. Glória a Deus, aleluia. Sai do teu lugar, eu quero orar por você. Você que está passando na luta, na prova, na adversidade, no problema, eu quero orar pela tua vida e Deus vai fazer o milagre. É Deus, aleluia. Deus vai fazer o milagre. Faz isso. Venha, venha, irmãos. Enquanto o conjunto vai preparando ali, você vai vindo. Eu quero orar por você, não quero me estender muito, não. Venha, irmão. Eu sei que você está precisando, venha. Vem aí na frente, você que não é crente, se nós tivermos alguém aqui que ainda não aceitou Jesus, a oportunidade está aberta para você de adorar a Ele nessa noite, a oportunidade está aberta para você de entregar a sua vida para Ele. Sai do teu lugar, que você que está na bomba, está tudo bem com você, irmão, então vem cá orar por mim, faz favor. Está tudo bem na tua vida, irmão, mas não vai fazer igual aquela mulher sulamita lá. A vida, e ela disse, não, vai tudo bem. Está tudo bem contigo? Então eu vou pedir para mim orar por mim. Eu tenho problema na minha vida. Eu tenho dificuldade na minha vida. Eu estou contemplando o oásis lá na frente, mas ainda assim, clarinha, assim, é quente. E eu sei que eu vou passar por esse oásis, daqui a pouco vem um outro deserto, porque a vida do crente é assim mesmo. Paulo disse, a nossa momentânea. Aqui é coisa rápida. Sai do teu lugar. Aleluia. Só esses que querem oração. Oh, yeah.
acender a luz. Estende a mão, Jesus vai te tocar. Nós temos alguém para Jesus aí?